Olá pessoal, mais uma vez, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo para o canal Coisas da Dui. São coisas simples, coisas da vida, total conhecimento, né? As pessoas poderão ter, porque a gente faz aqueles vídeos mostrando as coisas do Nordeste. Aqui em Moreno, Pernambuco, eu estou na casa de uma amiga e aqui tem um pé de fruta-pão. Fruta-pão. É uma fruta que o pé é bem longo, né? Ele cresce bastante. Então, para vocês que moram num lugar distante, nunca viu, não sabe, não conhece, olha aí, gente. Esse aqui é o fruta-pão. Eu vou chegar bem perto dele. Sejam todos bem-vindos, viu, a esse canal. Olha aí, esse é o fruta-pão. Né? Quando ele está maduro, a gente descasca ele, tira um miolo dele que tem no meio, corta, cozinha, come com carne seca, come com peixe, com manteiga, com queijo. É uma delícia. Para quem gosta, é uma delícia. Ele é como se fosse um pão. E é maravilhoso, viu? Muito maravilhoso. Então, gente, esse é o fruta-pão. Olha aí, as folhas dele como são longas, grandes. Então conheçam que é um fruta-pão. É esse aqui, ó. Então é muito bonito, né? Muito bonito mesmo. Bonito é quando ele tá cozinhado. Bota ele quentinho no prato. Ó, gente, manteiga. Uma manteiguinha daquela que derrete. É delícia, viu? Você come bastante. É uma coisa que só para na hora que você experimentar que você vai dar a sua nota. Mas é gostoso, é gostoso. Então, gente, esse aqui é o pé de fruta-pão. Olha só como ele é alto. Olha só, ele cresce bastante. Muito longo ele fica. Então, ó, para quem não conhece, fique conhecendo agora. Isso aqui é um pé de fruta-pão. Então, deixe seu joinha lá, ué. Ative o sininho das notificações, viralize o vídeo, comentem. E se você não é inscrito ainda, se inscreva no meu canal. Preciso da sua inscrição, viu? Fico grata a você. Tenham todos uma tarde de bênçãos e que Deus os abençoe. Até o próximo vídeo.